Na realidade era uma coleção que eu queria fazer, porque eu sou o colecionador. Como não tinha os bonecos que eu queria, do jeito que eu queria, então eu resolvi fazer os meus bonecos. Aí partiu disso. Espero que vocês tenham curtido bastante o programa e aproveitem muito as novidades do Daqui e Dali, tá? Beijo, gente. Tchau.